foi? Foi. Ele é bruto. Vai embora, para não, vai embora. Esqueceu? Foi? Aqui. Thank you.
errado. É, agora vai. Não, hein? É, ela tava me chamando. Caralho! Porra, Pita, eu te amo. Faltou ar. Thank you.
Vai, pô. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia.